Hey, can I show you this BTS song? How long is it? It's 4 minutes and there's more. Doutora, pago R$100 de pensão, mas acho que minha ex-mulher está gastando para viajar. Posso parar de pagar? É, realmente, esse dinheiro é suficiente para ela ter ido a Paris umas 3 vezes. Se ela tiver partido, sabe, de Paris. Meu vizinho fica escutando tchê-tchê-tchê-tchê o dia inteiro. O que devo fazer? Bom, se estiver fora do horário permitido, você pode aí acionar a polícia, né? Ou dançar. Sonhar que estou matando alguém e comendo o dedo mindinho da pessoa com maionese é crime? Contanto que você não seja sonâmbula. Sonha foi o quê? Ah, olha aí quem acordou. Bom dia! Não responde, não. Aqui, você viu a foto que a Maria Inês postou nossa, da família? Depois você dá uma olhada lá. E tem pão, presunto, mussarela, tá? Se você quiser comer, você vai querer comer seu pão com presunto e mussarela, com só presunto ou com só mussarela? Que aí, dependendo, eu já guardo pra não ficar fora da geladeira. Não sabe, não? Então, quando você decidir, você guarda, tá? E aqui, você viu minha bolsa azul? Que eu achei que eu tinha deixado ela lá na sala, mas eu não achei. Ah, e eu tava pensando hoje, a gente jantar num lugar diferente. O que você acha? Você conhece algum... Oi? Fala alto. Fala pra fora. Que ano que a gente tá? E aí, deu certinho aí com a calça? Eu quero ver como ficou. Nossa, ficou lindo esse lookinho em você. E a calça até combinou com a blusa que você tá usando, né? Você achou que ficou um pouquinho apertada? Ai, mas o modelinho dela é assim mesmo. Ela tem stretch, olha. Aí ela vai se moldando ao seu corpo. Vai, ela dá uma largadinha mesmo. Nossa, ficou linda. Não ficou, Lohane? É aquela que chegou essa semana. É, essa mesmo. Aí eu até trouxe umas blusinhas aqui que você tinha gostado. Se você quiser experimentar junto com a calça, tá? E você leva lá no caixa e a menina libera o desconto, tá? Nada. Oi. Preço? Tá joia. Vou verificar pra você. Pode me acompanhar aqui. Uai. Nossa, peraí só um pouquinho que o sistema hoje tá meio lento, viu? Tá. Ô, Gleice. Tá difícil, viu? Você sabe onde você pegou isso daqui? É? Era o último? Ah, tá. É, deve ser. Agora eu acho que vai, viu? Vamos ver. Não tá lendo código de jeito nenhum. Não, mas aí eu digi. Tá R$29,90, tá na promoção, viu? Agora vamos ver as pegadinhas lá com o Marcinho. Ah, você é folgada. Você é folgada, sim. É você. E você não discute comigo, que eu sou apresentadora do programa. Rogério, por favor, tira ela aqui do meu programa. Isso quer dizer que você pegou o ficante da sua amiga? Mega 3 da Top Term. Não, mãe, o segredo que eu tenho pra te revelar é que eu sou um vampiro e eu... Agora eu vou contar o segredo que vai mudar o mundo. Estão preparados? Aguarda o comercial que na volta eu conto. Então quer dizer que o seu marido não é o pai biológico da sua filha? Para tudo! E eu queria saber se você quer namorar comigo. Que foi isso, Carol? É, posso falar? Pode falar. Você aceita namorar comigo? Quê? Eu não tô conseguindo te ouvir, Gustavo. Tá uma barulheira aqui, muita gente falando. Só tem a gente aqui. Eu não hablo. Departamento da empresa. Prazer, tudo e bem? Essa é a Carol, a minha. Amiga! A gente tem uma amizade muito boa. Carol, a gente tá junto há 10 anos. Temos 2 filhas. E olha aí, que amizade duradoura. Não é não, brother? Meu chapa. E já tem um tempo que eu quero não, fazer não, não, isso, não. Levanta, meu amor. Levanta. Quer se casar comigo? No The Sims! Rafa? É você? É a Vitória do ensino médio. Quanto tempo? Menina, nem tinha te visto. Eu tô aqui, ó, distraída. Como é que você tá? Tô morando aqui no bairro Cotonete. Porque agora, né, com 3 filhos... Você tem filho também, né? Eu tenho um menino. É? Como é que ele chama? Spaghetti. Ah, nome diferente, né? É que é um cachorro, na real. Mas enfim, eu tô aqui na correria porque eu vim comprar um cano que eu tô enrolando há um tempão pra comprar porque eu tava sem dinheiro, é cada perrengue, Ah, eu né? passava por cada uma também, mas agora eu tô mais tranquila porque eu tô com a Bebê Seguros, né? Que tem seguro residencial, seguro pra vida, assistência. Acesse a nota aí da Bebê Seguros, tem muita dica pra evitar esses perrengues, viu, Ah, eu vou acessar sim. Mas deixa eu ir lá porque depois daqui eu vou ter que buscar meu diploma. Ah, diploma do quê? Pós-graduação?
ensino médio, Vitória. When I ride the dick, I'ma spell my name. My smile is beaming, my skin is gleaming, the way it shine, I know you see me. Essa mocinha linda, de unha pintada. Deixa eu ver. Tá. Agora me conta, mãe, o que que aconteceu? Quando que começou essa náusea chata, mãezinha? Isso aqui no adulto. Agora, a criança, o que que acontece? E o cocô, como tá? Menina, então, eu tô com uma diarreia que eu não posso espirrar que sai o tudo. O dela. Vou passar também uma vitamina, porque a gente precisa repor. Ah, vamos dar uma examinada nessa princesa? Vou lá pra girafinha. Tá vendo aqui, mãe? Tá normal. Agora eu vou ver lá na sua garganta qual cor que você gosta. Agora faz assim, ó. Ah, bem alto pra mim. É, mas aparentemente ela tá bem, viu, mãezinha? Não tem nada, não. Aí, ó, tá até correndo. É, mas aqui, bom, né? Doutora, ela tava super amuada até a gente chegar aqui. Sei. E mesmo na secretaria você já consegue... Cadê meu carimbo? Peraí, só um momento. Ô, Silvia, meu carinho. Isso aqui é pra caso, né? Mas não vai precisar, não. Olha lá, e promete pra mim que vai tomar os remédios direitinho. Não é pra cuspir na cara do seu irmão de novo. É igual eu tava te falando. Que sim. Foi? Você não quer mais, não? Cospe aqui, cospe. É, tem uma lixeira ali. Ai, meu Deus. Aquela foi o Rodrigo. Eu acho que o narizinho dela tá meio sujo. Tá sujo? É, uma melequinha. Ah, obrigada. Tava muito cheio. É. Mas eu acho que foi por causa da época. Porque... Nossa, agora que eu vi que minha calça tá suja... É, vômito. Deixa eu só tirar esse pedaço de batata. Eu posso aqui te emprestar uma... Não, mas dá pra repetir essa calça mais umas 5 vezes. Enfim. Ah, aí eu... Esse foi um passeio muito bacana, assim. Filha, você fez cocô? Deixa eu ver, peraí. Fica à vontade. É, fez. Ah, isso daí é a banana que eu dei pra ela agora há pouco. Ah, vamos lá trocar? Peraí, rapidinho. É, esse franguinho com quiabo tava bom, viu? Agora é tirar um cochilinho. Eu acho que eu vou também. Esperar a comida assentar. Fazer o quilo, como diz o outro. Tem colchão aí? Geraldo, você quer doce? Hein? Quer sobremesa? Aqui, ó, pudim de leite condensado que a Dirce fez. Ah, não, não. Posso comer doce, não. É glicose já tá alta. Ah, então tá. Você sabe. Vou fazer um pratinho pra mim. Goiabada. Me dá um pouquinho do seu, vou comer com você. Daí. Tomara que no final da noite me mande mensagem pra me falar que está morrendo de saudade. Que a bebida subiu pra cabeça, a coragem bater. Parada aí! Ai, meu Deus, o que é aquilo? Pro chão! Me devolve! Não, não. Finalmente, os novos capítulos da segunda fase de Todas as Flores estão nas mãos certas. Agora sim, o pessoal vai poder assistir todas as quartas no Globoplay. Policial, prenda essa mulher! Agora, licença, que vou descobrir o que aconteceu com o filho da Maíra. Tudo bem, mãe? Então vamos lá. Clarinha é uma menina excelente, tá? Eu falo com ela que ela é uma aluna de ouro, né? As notas todas ótimas, só química aqui que tá um pouquinho abaixo, mas continua acima do nível da turma aqui, ó, tá vendo? Pois é, mas conversa demais, tá, mãe? Tá conversando muito, até falei com ela, Clara, diminui o nível da conversa. E eu falo, não é por ela não, porque eu sei que ela dá conta, é pelos colegas que eu sei que não conseguem acompanhar. Tá, Clarinha? Então vamos maneirar aí na conversa. Tirando isso, mãe, nada a se preocupar, tá? Tudo excelente. Olá, pessoal, vamos para mais uma sessão de quiropraxia comigo? Reparem, gente, como esse paciente está todo desalinhado e uma perna acaba ficando mais curta que a outra. Mas vamos resolver isso agora. Então vamos lá, respira fundo. Tudo bem aí? Tá certo, tá ok. Pode ir. Tranquilo? Uhum. Lá, um, dois. Isso é relaxante, né? Relaxa. Mais uma vez, relaxa. Você tá meio tenso. Solta. Ah, tudo bem? Já foi atendida? Não, não. Não? Procurando alguma coisa específica? Ah, eu só tô dando uma olhada. Vim pesar. Ah, tudo bem. Bom, então eu vou deixar meu cartãozinho com você e você apresenta ele lá no caixa. Tudo bem? Tá ali, né? Pra aquela moça ali. Tá bom. No caixa. Beleza? Precisando de alguma coisa, é só chamar. Meu nome é Lohane. Tá muito bom? Obrigada, Lohane. Ah, na verdade, eu preciso saber... Lohane? Ela tava aqui agora. O que você está indo fazer na Colômbia? Eu vou ver meu namorado.
quanto tempo estão juntos? Eu conheci ele há um mês pela internet. Ah, então você não o conhece pessoalmente. É. E quem comprou sua passagem? É, foi um amigo dele. Deixa eu adivinhar, que você não conhece também. A oficial decide examinar a bagagem da passageira. Essa boneca parece irregular. O que tem dentro dela? Não sei, eu comprei ele ali na lojinha do aeroporto. Você tá com a nota? Não. Tô realizando um teste de drogas. Essa é a sua última chance de confessar alguma coisa. Confessar o quê? Coloração azul turquesa, senhora. Positivo pra cocaína. Positivo pra cocaína. Positivo pra cocaína. Eu transportando drogas? Eu nunca vi isso na minha vida. Colocaram isso na minha mala. A senhora tem o direito de permanecer calada. Tem certeza que isso não é farinha? Agora deixa eu puxar o seu. Não, minha mãe briga. É um fio de cabelo, ela nem vai perceber. Ela conta todo dia meu cabelo. Aham, ela conta seu cabelo. Ela tá tocando aqui. É de quem? É meu. Sofia, larga o cigarro, Sofia. Eu te liguei duas vezes já, por que, que você não atende? Hein? É que eu tô conversando com as meninas, eu não vi tocar. Eu quero que você volte pra casa agora. Te dou 10 minutos pra vir. Mas você falou que eu podia chegar às 8. Mas agora eu quero que você chegue agora. E se chegar depois, vai ficar pra fora de casa. Tá entendendo? Tá bom, mãe. Anda logo. O que houve? O que, que houve? Gente, eu vou embora. É, já. O que, que ela falou? Minha mãe tá pedindo. Pede pra sua mãe pra você ficar mais. Gente, não tem jeito. Ó, um barulho. Tem alguém aí? Sério que você acha que eu vou responder? Não, socorro! Ah, eu tropecei no nada! Vai, levanta e volta a correr, eu não posso te pegar agora. O diretor do filme não deixa. Tá. É, o que, que eu ia falar? Ah, é. Bu! Ah! Peraí, lençol de fantasma não é branco? Deve ser de outro estúdio. É que eu acho que eu não fico muito bem de branco, ressalta muito minhas olheiras. E aliás, é dos Minions, ó. Eu e o Cláudio tava lá, né? Peraí. Quando toca essa música sinistra é pra eu ir lá traumatizar umas 3 pessoas. Já vou. Ei, quem tá aí? Toda vez isso. Sou eu, minha querida. Você aceita uma xícara de chá? Ah, eu peguei a Chelsea. Oh, meu Deus, Chelsea! Alguém ajuda ela! Não, peraí. Você não pode parar de filmar e ajudar ela, não? É mesmo, né? What do you do on those days that you don't feel that confident or fearless or powerful like you did out there? Pretend. Fake it? Yeah. Until we make it? I mean, why not? It's either that or cry myself to sleep. Who wants to do that? Cause I can't whistle. What's whistling anyway? You put your lips together and blow. Like this. Baby, let's move. What? Can you teach me? Olha ali, chegou na parede. Nossa, você cospe muito longe mesmo, né? Na verdade, Jake, eu sempre fui assim. E se você não quiser me aceitar, tá tudo bem. Eu vou entender se você quiser terminar comigo. Na verdade, Miley, eu achei super legal você se sentir à vontade comigo. E isso só me deu mais vontade de ficar com você. É uma pena você tá terminando comigo, mas eu vou superar aí. Como é que é o cara que não liga deu a rota na sua cara? Quer ir no show? Vamos! É que eu tenho que ficar aqui fazendo trabalho. Sexta-feira à noite? Quem falou isso? Minha mãe. Sua mãe não precisa saber, não. Vem, eu te levo. Não vai dar ruim, não. Relaxa, eu converso com ela, qualquer coisa a culpa é minha, ela briga comigo. Como é que tá lá na escola? Se aquela menina continuar te incomodando, lembra que é tudo inveja. E que ela é feia. Luciana! Ué, gente. Você fez isso, Gabriela? Ah, deixa a menina. Você fazia mil vezes pior na idade dela, pô. A sua mãe, quando tava no ensino médio, e um brinde à mesa mais legal do churrasco de família. Aê, moleque. Ó, recuperei seu celular com a sua mãe. Seja breve, hein? Não vai fazer besteira. Tô de casa, cheguei. Oi, e aí, gente, bora pro parque aquático? Minha mãe não deixa. Ah, sua mãe não sabe se divertir. Que é isso, Lu? Comprei uma coisinha pra criança. Coisinha? Você tá mimando muito eles, hein? Que tem? Ó, aproveita o esquenta Black Friday Americanas, que tá com descontos imperdíveis em eletrodomésticos, chocolates guloseimas, games, brinquedos, moda, beleza e muito mais. Americanas é famosa pelas ofertas, né? Então eu tive que aproveitar. Nossa, mas que exagero. Ah, é? Então eu vou dar pras crianças a fritadeira que eu te dei. Não. Vem, Enzo, ganhar presente. Você quer um videogame? Assim, né? E uma piscina de bolinhas também? Hã? Parabéns, Felipe. Sora, é engraçada. E você, lindeza de vó? Tá aí fazendo o quê? Vendo TV? Uhum. Ah, você já deve estar com fome, né? Quer que a vovó prepare uma coisinha? Um bolo? Ah, a gente pode fazer depois. Ah, já sei. A gente pode ir no McDonald's, que você ama. Eba! Ah, a Sora até me falou que tá tendo um festival lá. Você pode ir com essa roupinha nova que eu comprei, ó. A blusinha,
A calça, esse casaquinho lindo. Ah, vai ficar linda. Aliás, já é, sou né? Mesmo. Festival? É, diz ela que chama McFest pra comemorar o dia do hambúrguer e da batata. Então tá cheio de oferta. Aliás, você baixa o aplicativo aqui pra mim, que diz que quem cadastra pela primeira vez ganha uma McFritas média. Você gosta, né? Eu amo. Ai. Coisa linda. Tá gostoso, fia? Olha que coisa linda comendo a McFritas dela. Olha aí, Fernanda, nossa menina, com a roupinha que eu dei de presente. Dá um sorriso pra eu mandar pra sua mãe. Ah, acho que eu coloquei o dedo na frente. Concentração, eu vou pegar uma goma aqui sem ninguém olhar, porque eu não quero ninguém pedindo. Um, dois, três e vai. A Mariana tem goma de mascar, galera. Vou jogar minha goma de mascar fora pra gente poder comer. Quer que eu jogue a sua também? Ah, não. Não, obrigada. Eu joguei ela ali. Você engoliu ela sem querer, né? Talvez. E amiga, eu fiquei sabendo que você tá malhando, né? Hã? Tô não. A mandíbula. Tá mascando capim? Tadinha, eu acho que ela tá passando mal. Será que ela tá com dor de barriga de novo? Vou perguntar pra ela. Amiga, você tá bem? Sente meu hálito. Olha, bom. É minha goma de mascar. Que isso, refrescante, hein? Dá até um friozinho. Oh, quer? Eu quero. Vai ficar querendo. Ah, velho, pra que você... Esse bolo de coco é uma delícia, tá? O pão de queijo. Olha, vai demorar uns 6 minutinhos pra sair. É, o que tá aí já tem um tempinho que saiu, viu? Deixa eu ver. Ô, Gleice! Oi! O pão de queijo vai demorar mais quanto tempo? 5 minutinhos tá pronto. É, uns 5 minutinhos. Espero, uai, que aí você leva um pão de queijo feito na hora pra casa, né? Enquanto isso, você pode ir olhando outros lanchinhos. Ó, esse biscoito de polvilho da casa é uma delícia. Crocante, faz muito sucesso. Pode pegar um aqui, ó. Ele é bom, né? Tem um queijinho por cima. Bom dia, pessoal! Bom dia! Gente, tá muito fraco esse bom dia. Vocês não comeram feijão hoje, não? Não, né? Eu falei bom dia, pessoal! Bom dia! O tio Pipoca, a tia Cipó e o tio Feijão vão estar com a gente também, hein? E pra começar a fazer nossa massinha. E aí, família bonita, tudo bem? Vi que vocês já terminaram o café e vim convidar vocês pra nossa oficina de pintura que vai acontecer lá na Sala Bambolê. A gente tá saindo do café agora. Querem ir com a gente? Oh, Gustavo, para de soltar pum! De novo! Alô, garotada! Não fica Alô. Pra trás, não! Família, para os papais, às 10h15 nós temos hidroginástica lá na piscina principal com o tio Caju. E pra criançada, nós vamos ter caça aos ovos da galinha Beriluna. A gente sai em 5 minutos daqui da recepção. Ah, mas se tiver gente dando beliscão e puxando o cabelo do colega, a gente vai ter que parar a brincadeira e a tia Cipó vai ter que levar lá pra recepção do hotel, não é, tia Cipó? Eu achei que era você, tia Amendoim. Não, eu que levei da última vez. Igual eu tava te falando. Que sim. Foi? Você não quer mais não? Cospe aqui, cospe. É, tem uma lixeira ali. Ai, meu Deus. Aquela foi o Rodrigo. Eu acho que o narizinho dela tá meio sujo. Tá sujo? É, uma melequinha. Ah, obrigada. Tava muito cheio. É. Aham, mas eu acho que foi por causa da época. Sim. Porque... Nossa, agora que eu vi que minha calça tá suja... É, é vômito. Deixa eu só tirar esse pedaço de batata. Eu posso aqui te emprestar uma... Não, mas dá pra repetir essa calça mais umas 5 vezes. Enfim. Ah, aí eu... Esse foi um passeio muito bacana, assim. Filha, você fez cocô? Deixa eu ver, peraí. Tô à vontade. É, fez. Ah, isso daí é a banana que eu dei pra ela agora há pouco. Ai, vamos lá trocar? Bacana. Peraí, rapidinho. Doutora, é normal comer cera de ouvido? Estou viciada em comer com cafezinho, como se fosse uma rapadura. Faz mal? Bom, gente, não é a primeira vez que chegam dúvidas como essa. Na verdade, eu recebo perguntas assim diariamente. E se é normal... Bom, a cera é composta por oleosidade, né? Restos de pele, sujeira. Então, pode comer, não vai matar. Doutora, fui promover rinha de gambás e acabei sendo mordido por um gambá sul-africano. E desde então, meu pé está inchado. É grave? É grave sim, João. Sou a doutora Cíntia, me siga nas redes sociais e mande suas dúvidas. Não, tá. Eu vou tentar desenhar aqui pra vocês, tá? Mas lembrando que eu não sou nenhuma artista, não sou desenhista. Na verdade, tô bem longe de ser, tá? Então, vamos lá. Vou tentar desenhar aqui uma pessoa pra vocês. Aí, ó. Só sei fazer de palitinho, gente. Tudo torto, ó. Falei que... Deixa eu... não sei fazer...
Até ficou bom, né? Acho que eu vou virar desenhista, hein? Então, aqui pra Platão, a gente tem um ideal de uma pessoa. Gente, vou pedir pra professora de arte de vocês fazer aqui pra mim, que eu sou péssima. Então, a gente tem aqui... Tá, então você vai brincar? Eu vou, eu quero e brincar. Você? Eu vou também. Tá bom. Quem quer brincar de pique-esconde, põe o dedo aqui. Se não vai fechar, ai, não adianta Clara, chorar, nem espelhar. Eu tô me empurrando. Eu vou fechar minha mão, hein? Aí ninguém mais vai poder brincar. O que que vocês vão brincar? É pique-esconde. Ai, pique-esconde eu quero. Brincar também, Laura? Vem, você pode ser café com leite. Eu vou fechar. A Manuela vai fechar. Lá, lá, ai, lá. Ainda bem que eu coloquei meu dedo. Lá. Ninguém mais entra, ninguém mais pode brincar. Oi, eu posso brincar também? Pode, vem. Olha a foto dessa cachorrinha, que fofa. Ah, eu trouxe minha cachorrinha aqui. Quem quer fazer carinho nela? Um cachorro? Desde quando ela tá aí? Ela vem pra aula comigo todo dia. Como assim? Você quer fazer carinho ou não? Tô com muita fome. Alguém tem biscoito aí? Nossa, biscoito eu não tenho. Mas eu trouxe um frango assado. Tá aqui na minha mochila, pode pegar. Como assim, Marcelo? O quê? Ué. Ah, entendi. Não, calma. Ah, eu também trouxe o arroz e a farofa pra acompanhar. Você achou que eu não tinha... Deus, ah, por isso que... Arroz e farofa. Tá tão calor. Lívia, você trouxe seu ventilador aí? Hoje eu esqueci ele. Mas eu trouxe um pouquinho de goma de mascar, que refresca muito mais, ó. Um pouquinho? Então. Boa. Nossa, ficou frio de repente, né? Né? Professora, desliga o ventilador, por favor, tá muito frio. Filha, antes da gente entrar, deixa eu te explicar. A comida da sua tia não é muito gostosa, tá? A tia cozinha meio mal, mas a gente sempre fala pra ela que tá gostoso pra não chatear ela, tá bom? Tá bom. Não fala que a comida é ruim, entendeu? Eu tô doida pra ir na pedicure, manicure, pra eu lixar essas cracas. Ô, mãe. Ah, tem uma manicure ótima, ô, mãe. Oi, eu não achei que a tia cozinha tão mal igual você falou, não. Ah, meu Deus do céu. Eu até gostei. Oi? Dá pra comer. Valentina, fica eu não achei tão ruim igual você acha. É o que que a sua Valentina, mãe falou, meu amor? O quê? Não fala isso. Eu falei pra vocês não gostam da minha comida? É brincadeirinha dela, tá, tia Dulce? Ela tá mentindo. Você acha que eu cozinho não, mal, né? Ah, mas você tá. Falou que não pode mentir. I wanna roll with him, my heart that we will be. A little gamble and it's fun when you're with me. What's the world that is not the same without a gun? Oi? Não, esse caixa aqui não é pra quem foi no supermercado, não. É ali, a primeira esquerda. Nada. Olá, tudo bem? Olá, tá joia? Então você ficou aqui no shopping 30 minutos, né? Você entrou hora 16:08. Deu 538 e 2. Quê? Como assim? Eu fiquei meia hora aqui e deu 538? E 2. Isso é um absurdo, meu Deus. Olha o preço desse estacionamento. Nossa, que ódio. Deseja doar 3 centavos pro Hospital da Baleia? Gente, eu não tô no meu normal, não. Eu devo estar esquisito, né? Eu também sou fã da Marvel. Ah, é? Então qual que é o RG da tia-avó por parte de pai do criador da Marvel? Oxe, vou saber? Eu, hein? Cada uma. Poser. Sabe o que eu tava pensando? Eu ainda não tenho um cotonete temático do Homem-Aranha. Você nem usa cotonete, pra que vai precisar de um do Homem-Aranha? Por que não? E meus planos depois de viajar pro Havaí com o Caio Levanto é focar na reforma da nossa casa. Amiga, o Caio Levanto é um artista com 500 milhões de seguidores. Por que você acha que vai casar com ele? Eu só sei. Tá vendo Capitã Marvel de novo? Às vezes é bom rever os filmes, as séries. Às vezes? É a quinta vez que você assiste ele hoje. Não esquece de ver, hein? Dia 8 de junho no Disney Plus. Anota aí. Vai lançar Miss Marvel. Essa série maravilhosa sobre a Kamala Khan. Uma adolescente fã de heróis que descobre que tem poderes. Quero ver você assistindo, hein? Ah. Moça, eu só te perguntei onde é a Rua da Cenoura. É pra lá. Será que vale a pena abrir um restaurante? Não, eu tô pensando aqui o quanto que o dono desse lugar deve tirar por mês. Porque pensa, olha o tanto de gente que tem aqui. E é terça-feira à tarde. Agora, você imagina isso aqui sexta-noite. Ó, lotado. Quer ver, ó? Empresta seu celular. Quanto que custou seu prato? E o suco? Vamos arredondar, vai? 40. Por dia, deve vir umas 1000 pessoas aqui. Muito, né? 500. 500 vem. Vem, fácil. Ó, 20 mil. Aí você multiplica por 30. Por mês, olha aqui, 600 mil. Limpo. Aí tem o aluguel.
Aluguel aqui deve ser... Ó, tem ar-condicionado. Oi? Isso aí? Isso aí vai ficar... Fica 50? É? É por causa da pecinha aqui que eu vou ter que trocar? Que essa pecinha que tá aí já era, né? E ela é difícil de achar. Aí eu vou ter que comprar com o fornecedor dela. É. Se não fosse a pecinha, sairia mais em conta. Mas essa aqui não tem jeito mais não. Aí demora uns 3 a 4 dias úteis por aí. Aí qualquer coisa você me liga. Vou deixar meu cartãozinho com você. Sônia, tá me ouvindo? Oi, Beth. Oi, tá travando. Tá travando? É, e agora, melhorou? Peraí. Enzo Miguel Francisco da Silva, já pro banho. Deve ter uma colônia de fungo no seu sovaco. Aqui, como tá linda. Ah, que bem. Depois eu te dou a muda dela, você quer? Eu quero. O vinho da Sandra pegou virose de novo. Viu? Ah, naquela creche da esquina, vou te contar. Sempre tem uma deixa eu te contar uma da diretora, Eita. Então. O que que foi? Nada, Kevin? Mãe. Nada, não. Ouvi na conversa do eu só queria saber, fofinho. O ventilador estragou de novo. Mãe, esses dias eu fui ligar ele. O que que foi, menina? Eu quero conversar com você. Espero terminar a ligação. Você tá aí tem 40 minutos. Que coisa boa. Eu tava... Beth. Ô, Beth. Enfim, né, mãe? Finalmente vou poder falar. Tem que ligar de novo. Bom dia, sétimo B. E aí, tudo bem? Descansaram? Descansei. É? E você, Lucas? Melhorou o pé? Eu vou no médico amanhã. Ah, tá. Então é melhor você ficar mais quietinho hoje, tá? Tô só esperando o Ronaldinho. Hoje, oi? O que você vai dar hoje? Hoje vai ser vôlei. É handball, professor. Ah, mas é porque isso aí a gente já jogou semana passada, né? Deixa pra próxima. Eu só vou precisar de dois voluntários pra irem lá na sala buscar a rede e a bola. Quem vão ser? Não, calma, gente. Não dá pra ser todo mundo. Vai você, então. Aqui, ó. Você sabe qual chave que é? Então pega lá. Gente, vão formando dois times. Vambora, vambora, que hoje vai ter muita coisa. Vai você, Malu e Rodrigo. Vamos lá. Agora, Raquel, vai aparecer umas letrinhas pra você e você vai me falando, tá, quais que você enxerga. Vamos começar aqui pelo olho direito. Licença, tá? Já tá focando pra você? Então tá ótimo. Podemos começar. Vamos lá. A. Aham. Que. Tá. Y, J. Percebeu, mãe, o que eu tava falando? É, bem que você falou, doutor. O que que houve? Eu errei? É porque... Não, preocupa não. Pode seguir. Okay. Vamos lá. É, J, U, Z. É, eu acho que é o olho direito dela, viu, pois mãe? É, eu já tinha comentado com a ideia. Mas a gente tá avaliando também. K, uhum. E B de bola. Joia. Como é que eu fui? A gente vai ver agora seu olho esquerdo, tá, Raquel? Lohane, você arruma aí pra mim, por favor? Agora você vai ver uma casinha, tá? Aí a gente vê, tá, mãe? Se vai acontecer o mesmo problema do outro olho. O que que eu fiz? Por que que você tava olhando pra aquela menina, Gabriel? Na minha frente. Meu amor, eu não tava olhando pra aquela menina. Não, era eu que eu tava olhando. Eu nem vi quem era, eu não Cara, sei. Cara, você se faz de sonso toda vez. É impressionante. Eu não aguento mais isso. Não aguento mais. Como tá a bebida de vocês? Peraí, amiga. Amor, eu tava vendo o cachorro que passou aqui do lado. Nem tinha cachorro ali. Era um pombo. Vocês vão me dar carona, né? Era um pombo muito grande, então. E daí? Eu não sei. Eu Rapaz, que tecido é esse, hein? Na minha frente. Bom, eu tava olhando o cachorro, pintura também, acabamento. Bem feito. Laura. Sem contar que você me traiu com meu pai, em né? Toda a discussão você vai trazer isso à tona. Por que será? De novo isso. Um dia eu chego em casa e tá vocês... Aconteceu uma vez. Eu já pedi desculpa. Vamos embora, filha. Ah, não, mãe. Vamos, não. Vai lá calçar, vamos não, embora. Não. Eu tenho que passar lá na Fátima não. ainda. Para de esconder, filha, vamos. Agora que a gente montou a casa da sereia. Deu a hora, filha. Tá aí há muito tempo. Por favor. Ô, filha, eu tenho hora. Só mais um mergulho. Tá, só mais um pouco, então. 5 minutos. Tá, 5 minutos. 10. 5 minutos, Maria. Tá. Não abusa, não. Já vou pegar seu sapato, tá? Who's Mary? A Maria, gente. Professora, posso ir no... Teacher, may I go to the bathroom? Yes, you can go.
Ok? Professora, a escola tá pegando fogo! Meu Deus, é verdade. Guys, what have I told you? English, please. É sério, professora, olha ali, a gente tem que correr! Ok, so... Caramba, gente, tá pegando fogo mesmo! Corre! Quer dizer, run! Comigo pra Cannes. Nem acredito que eu tô fazendo esse vídeo. Eu vou pro Cannes Lions Festival, que é um festival de criatividade, a convite do TikTok pra representar a América Latina. Vocês têm noção disso? Vocês têm noção disso? Não é o festival de filmes, que inclusive já passou. Esse é feito pra indústria de publicidade. Então vai ter painéis, workshops, entretenimentos, festas. Euzinha estarei lá a partir de 19 de junho. Então eu vou me arrumar aqui com vocês pra entrar no clima e primeiro eu vou tomar banho, né? Já volto. Tomei. Vou fazer uma makezinha com delineado. Ai, você tem facilidade em fazer delineado? Não. Pronto, gente, ó. Olha. Agora vamos pra roupa. Seguinte, eu quero um look divertido, então eu pensei em usar essa calça com esse top. Até porque eu vou representar a América Latina. E essa calça é bem brasileira. Pronto, gente. Aí pra compor eu coloquei essa jaqueta, esse colar e essa bolsinha verde. Peraí, deixa eu soltar meu cabelo. Se apaixona, não. Ai, Babi, com qual sapato você vai? E é isso, meus amores. Meu look ficou assim. Beijo vocês em Cannes. Beijo, ó. E sigam arroba TikTok for Business se quiserem ver mais o que tá acontecendo no evento. Como você começou a gravar vídeo pra internet? Desde criança eu gravo vídeo de comédia. Eu sempre sonhei em ser atriz, criadora de conteúdo. Desde criança? Aham. Uhum. Mas aí acabou que eu fui fazer arquitetura. Tipo, eu segui outro rumo. E quando eu menos esperei, se tornou minha profissão. E você faz curso de teatro, sim, né? Sim, de teatro. Então, no fim, você seguiu a profissão de creator, né? Que sempre quis. Ah, legal. Mais uma pergunta agora. O Caio Rolando da Rocha perguntou qual conselho você daria pra quem tá perdido em qual profissão seguir? Meu conselho é pesquisar bastante. Hoje em dia tem o LinkedIn, né? Que aí você consegue entender mais sobre as profissões, acompanhar profissionais, empresas. Sim. Entender mais sobre o mercado de trabalho, o dia a dia de cada profissão. É importante. É, e ainda consegue ver vagas por sim, lá, né? Sim, tem muita oportunidade lá. Isso aí, arrasou com a pergunta. Quem que mandou foi? O Caio. Beijo. Rolando da Rocha. Um beijo, Caio Rolando da Rocha. É Caio Rolando. Ó, tá friozinho, né? É, mas eu não passo mais frio depois que eu ganhei esse moletom. Você tem um desse? Ah, eu tenho um moletom aqui. Mas é igual a esse? Não. Eu tenho. Não, muito bom esse suco. É, e ele fica mais gostoso na minha caneca. Viu minha caneca? Eu ganhei. Foi presente, mimo, de graça. Eu sei o que ganhar significa. Vou anotar aqui no meu planner. Amiga, a gente tá na biblioteca. Tá com inveja porque você não ganhou também, né? Obrigada. Moça, não preciso de sacolinha, não. Vou colocar aqui na Ecobag que a sala online me deu. Aquela marca, sabe, amiga? Me patrocinou. Eles me deram caneca. Eu sei, você tá falando disso nos últimos 10 dias. Depois eu vou precisar... Eu não acredito que você tá mexendo no celular na hora da aula. Dá isso aqui, menina. Onde já se viu? Gente, que vídeo chique, hein, filha? Como é que você editou? Conta pra mim, muta essa mulher aí, me fala. É um aplicativo, mãe, chama Prickle. Ó, tem vários efeitos e filtros pra você usar, tem asa de anjo, tá vendo? Nesse vídeo que você viu, eu usei o efeito disco e o filtro lilac. Efeito disco, né? Legal demais, hein? Depois você baixa no meu celular, é de graça? É. Vou mostrar pra Neide. Presta atenção na aula, hein? Vou trocar a foto do Face hoje. O link pra baixar vai estar na minha bio. Meus parabéns. Meus parabéns. Meus parabéns. Meus parabéns. Meus parabéns. Meus parabéns. Ficar encarando as pessoas não é legal. Deixa elas desconfortáveis, além de ser uma tremenda falta de educação. Não pode ficar encarando. Então deixa eu ir lá fazer um xixi, né? Esqueci um negócio. Tem que voltar lá. O dor de pum que tá aqui. Não é isso que eu quero, não. Chegando em casa, eu vou ter que dobrar toda aquela roupa. 5206, esse aí, meu ônibus. Cascar essa cenoura, depois vou pegar a batata ali. Quê? Não! Gente, atenção aqui! Oh, a Solange já tá atrasada 10 minutos. Sabe o que isso significa? Nada. Daqui 5 minutos a gente pode ir embora. Vai, amor.
Arruma suas coisas aí, vambora, vambora. Gente, isso é lei. Onde tá escrito isso? É sério. Onde tem isso? Na lei. É sério isso? Ai, sei lá, eu vi num vídeo aí, num canal aí. Ela... Vambora, gente, vão, quem tá comigo? Ai, vou... Bom dia, turma. Bom dia, bom dia. Cheguei. Desculpa a demora aí, eu tive um probleminha no meu carro. Tô com uma dor de... Cabeça, barriga? Unha encravada? Eu tenho aqui remédio pra azia também, esparadrapo. Rapidinho, tá? Juízo. Eu vou no banheiro, você fica de olho nela pra mim? Aí se ela der trabalho, você me liga. Precisa do RG? O seu tá aqui comigo, senão você perde, né? Você tá com frio, né? O que, que eu te falei antes da gente sair? Aí pega a friagem, fica resfriada. Vamos lá pra dentro, amiga? Tá se divertindo? Tá de boa? Quando quiser ir embora, me fala. Te deixo em casa. Tem quanto tempo que você não bebe água? Não tô vendo, hein? Vou buscar pra você. Ei, cadê minha guerreira? E daí que ele tá aqui com outra? A gente veio pra se divertir. Amiga, assim não. Se você se machucar, eu não vou ficar cuidando de você. Peraí, você comeu, mocinha? Não. Tá aí de estômago vazio, depois cai a pressão, e aí? Tudo bem, mãe? Então vamos lá. Clarinha é uma menina excelente, tá? Eu falo com ela que ela é uma aluna de ouro, né? As notas todas ótimas. Só química aqui que tá um pouquinho abaixo, mas continua acima do nível da turma aqui, ó. Tá vendo? Pois é, mas conversa demais, tá, mãe? Tá conversando muito, até falei com ela. Clara, diminui o nível da conversa. E eu falo, não é por ela não, porque eu sei que ela dá conta. É pelos colegas que eu sei que não conseguem acompanhar. Tá, Clarinha? Então vamos maneirar aí na conversa. Tirando isso, mãe, nada a se preocupar. Tá tudo excelente. Borboletinha, respira fundo, vocês giram, vocês têm que marcar a cabeça, ó. Ela é a primeira a chegar e a um verdade. Olha ali no espelho. Vocês acham que tá bonito desse jeito? Lúcia, você faz pra mim? Gente, olha a Lúcia fazendo, ó. Pé de palhaço, pé de bailarina. Ana, por favor, desce da barra, porque se acontecer alguma coisa eu não vou ter... Um, dois, tá acabando, Mari, não desiste não. Tem que esconder o dedão, ó. Não é pra ficar mostrando. Que preguiça é essa que vocês estão hoje? Vocês não comeram feijão, não? Vamos de novo. Só essa parte? Do começo, né, gente? Que desânimo é esse? É tudo, vambora. Abre a escápula, barriga pra dentro, levando o queixo. E não quero ninguém zombando as colegas, não. O espelho tá ali, é pra gente se olhar. Vai, bonita, você vem pra aula e esquece a sapatilha? Coração tem nada a ver com a boca. Coração tem nada a ver com a boca. Não confunda as coisas, que eu tô sofrendo, mas eu não sou trouxa. Família, aproveitar a massagem grátis? Olá, senhora, gostaria de experimentar nosso massageador infravermelho de forma gratuita? Hein? É só ficar à vontade. Deixa aqui. Pra próxima, eu tô com pressa, moço. Tudo bem, tudo bem. Ela com 30 sacolas de loja falando que tá com pressa. Vamos, casal, conhecer nosso quiosque? É casal não, moça, é meu irmão. Ah, perdão, perdão. Mas posso deixar meu cartãozinho com vocês? Não? Olá, senhor. É, o senhor, então, gostaria de estar adquirindo o nosso massageador, já que o senhor está aí há aproximadamente uma hora? Não, obrigado. Paguei uma viagem para a Argentina com minha namorada no nome dela. Terminamos e ela vai fazer essa viagem com o atual. Como eu fico? Imagino que triste. Alguém colocou meu telefone em um site de vendas dizendo que estou vendendo cabritos. Toda hora alguém me liga perguntando se eu vendo cabrito. O que eu faço? Estou desesperada. Bom, como você não sabe quem foi, você tem que entrar em contato aí com o site de vendas, né? Ou começar a vender cabrito. Dividi o aluguel com minha namorada, mas 4 anos depois descobri que a casa era dela. Posso ter meu dinheiro de volta? Pode não, Carlos. O nome que meus pais me deram é Jacinto Ocuna Mangueira. Posso processá-los? Deve. Mãe, sabia que eu aprendi a fazer... Eu aprendi... O quê, filha? Um monte de coisa no balé hoje, é sabia? Mesmo? Quer ver? Quer ver? Olha, deixa eu ver. Ó. Fica olhando. Ó. É, porque eu tenho que configurar. Mãe, você nem tá olhando. Eu tô olhando, tô olhando. Vai, vai, eu tô olhando. Ó, vou fazer, tá? Tá bom. Pode ir? Pode ir, vai. Ó. Esqueci. Ah, tá. Não, não, olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Nossa, que lindo.
Linda! Eu aprendi Parabéns. Hoje. Parabéns! Você sabe fazer isso? Não sei você fazer sabe? Isso, filha. Eu não sei. Que eu aprendi Parabéns, hoje. Viu? Balé. Ai, ai, viu? É cada uma, né? Nossa senhora. Não, a fila não anda, não. Aqui, não anda. Olha o tanto de gente que tem pra atender aqui. Acho que tem duas pessoas no guichê só, viu? É. Não, e a moça ali devagar. É uma palhaçada, né? Gente com criança de colo. Ainda tem gente que fura fila. Aquela moça ali, ó. Olha lá. Ó. Furou fila. Furou. É uma palhaçada com a gente. Um sapo. Legal. A gente pode fazer uma leitura coletiva? Que Ai, meu Deus, acham? Não. Cada hora um leu. Não, eles vão falar que não. É muito melhor a professora ler, né? Oh, que ódio. Quem que gosta de leitura coletiva, o filhote de Satanás? É, mas se bem que você começar pela fileira de lá, nem vai chegar em mim, né? O texto então é curto, é só torcer. Desgraça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, eu sou agora. Deixa eu ver o parágrafo 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu vou ensaiar ele aqui na minha cabeça, ver se tem alguma palavra difícil, né? Deixa eu ver. Tem século? Que século é esse? Sangue de Jesus tem X e X? X é 10, né? Aí, X é 19? Luísa, isso aqui é século 19, né? É. Tem certeza, né? Tá. Será que não dá pra eu ir no banheiro? Não? Ok. Eu tenho que preparar minha voz, né? Desobstruir a garganta. Vai que tem uma mosca dentro dela e ela decide sair bem na hora da leitura. Aí eu engasgo na frente de todo mundo. Vai desse jeito. Mas aqui, a gente já vai. Marina tem que resolver algumas coisas. Aqui, gente, foi ótimo. Que aquele quadro ali? Eu não tinha reparado. Não. Qual? Aquele ali? Aham. Aquele quadro ali a gente comprou de Porto Seguro. A história por trás dele é engraçada. Presta... Aí teve que tirar o carrapato. Foi. Com pinça. Aqui, mas agora a gente vai lá e um dia vocês têm que ir lá em casa, hein? Ah, pode deixar. Ah, com inclusive, vocês conseguiram terminar a reforma lá da loja? Essa reforma foi uma dor de cabeça. Sério? Marina foi a prima da vizinha dela. Não, acho que foi a irmã da vizinha da prima dela. Caraca, é complicado, né? Não, mas agora a gente vai mesmo. Ah, eu te contei do Rogério. Ah, conta pra eles o que aconteceu. Rapaz, o Rogério, ele tava com a... Próxima candidata, Bárbara. Boa noite, jurados. Boa noite, Americans Got Talent. Bom, eu sou atriz, sei todos os idiomas do mundo, compositora, mágica. Por isso que eu preciso ganhar o programa. Uau, Bárbara. Todos te aplaudem Obrigada. De pé. Obrigada. Então acho que todos concordam que você deve passar direto pra final. Simon. Memorize essa carta. E eu vou fazer truques com a minha cachorrinha Skyler. Boa, garota, canta. Uau, a cachorra canta. Sim, carta que você pensou. É impossível ela acertar. Era um ás de copas? Meu Deus, como ela fez isso? Uau, a habilidade corporal dela é impressionante. Obrigada, Britney Spears. É claro que você sou dançarina, Beyoncé. Eu vou tocar o teclado com os pés enquanto toco a guitarra e a flauta. Impossível. Com quem que você tá falando? Tem cliente te esperando. Ah, desculpa, eu não tinha visto. Rapaz, desculpa. Minha amiga é assim, tá? Ela é sonsa. Desculpa, viu, moça? Ela é chata não, mesmo. Tá bom. Eu vou querer duas cópias dessas folhas aqui. Tá joia. Preto e branco ou colorido? Colorido. Amiga, você falou que tava vendo uma série boa, né? Tô. Eu te falei, amiga. Chama Miss Marvel. Ah, é? Onde que vê mesmo? No Disney Plus. Tem todos os episódios lá. Desculpa, moça. Você tinha falado era preto e branco, né? Não, colorido. Amiga, hoje desculpa, você tá... Perdão que... mesmo. Eu perdão. Tô te falando, moça. Essa daí não presta, não. Mas aqui, fala do que a série? Fala de uma menina que é fã de heróis e descobre que tem poderes. Ah, assiste, é. Amiga. Se você quiser, eu assisto de novo com você. Eu vou querer. Amiga, como é que faz aqui que eu tô apertando e não vai? Nossa senhora, Brenda, tem que fazer tudo Cara, com você. Me ajuda aqui, moça, tá esperando. Desculpa, viu, moça? Eu vou te dar um clipe de brinde, tá? Ô, meu filho, não vai não. Sabe por quê? Eu acho que esse rolê é furada. É, vocês não vão ter carona pra voltar, não vão conseguir vir embora. Se eu fosse você, escutava a mamãe e não ia. De verdade. Hã? Já falei que não vai nesse lugar. Ah, quer ir? Então tá, então tá. Então vai. Vai, quebra a cara mesmo. Que eu tô avisando. Mas se alguma coisa acontecer, você vai ligar pro seu pai. Vai encher o saco dele.
Tá vendo, Dulce? Esses meninos não escutam mãe, não. Mas tem que quebrar a cara mesmo. Tem que se dar mal mesmo. Só assim atende. Não adianta. Não adianta. Então todo mundo já guardou os materiais e alinhou as carteiras? Sim? Marcos Túlio, alinha sua carteira aqui, ó, com a linha do piso. Então eu vou começar a liberar vocês pra ir embora, tá? As fileiras que tiverem em silêncio. Cala a boca pra nós ir embora. Fileira da Lívia pode sair em ordem, porque se correr eu vou mandar voltar a fileira toda. Espera lá embaixo. Fileira do Miguel pode sair devagar. Professora. Tchau, meu amor. Até amanhã, viu? Olá, galerinha. Eu sou a Maria Júlia Tutoriais e hoje eu vou ensinar vocês como que joga Ludo. Mas antes, deixa o joinha e eu também queria mandar um beijo pra minha melhor amiga, Gabriele. Ô, Maria Júlia, você tá assistindo televisão? Bom, pra jogar Ludo, você vai... Você não vai desligar, não? Pera aí, depois, mãe! Depois acordo em cara no final do mês. Se você não tivesse... Gente, desculpa, tá? Eu vou arrumar aqui o tabuleiro, daí eu já mostro pra vocês como vai ficar. Prontinho, galerinha, arrumei aqui. Você vai precisar de 4 peças de cada cor, se você for jogar com 4 jogadores. No caso, eu estou jogando sozinha mesmo, tá? Porque não tenho ninguém pra brincar comigo. Bom, você vai precisar... Oi, gente. Hoje eu vou ensinar vocês como saber se uma Coca-Cola está boa ou ruim. Você pega o copo, enche ele de Coca-Cola. Pode ser Coca-Cola normal ou Coca-Cola zero. Você enche o copo de Coca-Cola. Depois que encher o copo de Coca-Cola, você pega o copo e faz uma assim, ó. Aí você vai saber se ela vai estar ruim ou boa, veja. Assim, ó. Ai, meu Deus do céu. Ai. Ai, meu Deus, é agora que manhã me mata. Meu Deus do céu. Obrigada por assistirem. Fora a engraçada. E você, lindeza de vó, tá aí fazendo o quê? Vendo TV? Uhum. Ah, você já deve estar com fome, né? Quer que a vovó prepare uma coisinha, um bolo? Ah, a gente pode fazer depois. Ah, já sei, a gente pode ir no McDonald's, que você ama. Eba! Ah, a Soraya até me falou que tá tendo um festival lá. Você pode ir com essa roupinha nova que eu comprei, ó. A blusinha, a calça, esse casaquinho lindo. Ah, vai ficar linda. Aliás, já é, sou né? Mesmo. Festival? É, diz ela que chama McFest pra comemorar o dia do hambúrguer e da batata. Então tá cheio de oferta. Aliás, você baixa o aplicativo aqui pra mim, que diz que quem cadastra pela primeira vez ganha uma McFritas média. Você gosta, né? Eu amo. Ai, coisa linda. Tá gostoso, fia? Olha que coisa linda comendo a McFritas dela. Olha aí, Fernanda, nossa menina, com a roupinha que eu dei de presente. Dá um sorriso pra eu mandar pra sua mãe. Ah, acho que eu coloquei o dedo na frente. Moça, você tá querendo uma sacola pra cada produto. É o quê? Isolamento social? Moça, esse biscoito é bom? Não sei, nunca comi. Achei muito ruim esse bolo. O que eu faço é melhor. Então faz, ok? Ó o pavê. E é pavê ou pra comer? É pra socar no seu botão. Esqueci um negócio, vou ter que ir lá. Tudo bem, essa fila de 15 pessoas espera. Tá bom, já volto. Eu fui irônica. Voltei. Ah, mas esqueci aquele... Ah, não. Pode voltar pro fim da... Esse pão tá fresquinho? Tá. Pros fungos, que ele é de 10 dias atrás. Não pode comer aqui, não. Tô degustando, moço. 4 pão de queijo não é degustação, não. É o café da tarde inteira. E uma coca. É lata? Au, au. Olha, eu tô aqui em pé há 6 horas. Você não vem com brincadeira. Me passa a receita dessa broa? Eu não. Senão você vai fazer ali em casa e não vai comprar aqui. Aceita o troco em bala. Mas o troco deu R$25. Faz uma festa. Se eu fosse você, eu não levava essa mortadela. Eles viraram pro lado bonito e trocaram etiqueta. Acredito que você vai pagar essa balinha com uma nota de 50. Filho, e aquele iogurte que eu comprei, que você insistiu pra eu comprar? Ele tá lá na geladeira, você não vai tomar, não? É? Quando? Porque já faz uns 10 dias que ele tá lá e você não tomou nenhum. Nossa, que tanto de copo, hein? Tá fazendo coleção? Gente, depois você leva pra cozinha, tá? Tá, então eu vou tirar um e você toma, tá? Não? Filho, você sabe que eu não posso tomar, ele vai acabar indo pro lixo. E eu odeio desperdiçar comida. Tá bom, então da próxima vez que a gente for no supermercado, não fique insistindo pra eu comprar as coisas, tá? Porque você não toma. Ainda mais um iogurte caro desse, que é uma bandejinha desse tamanho, que é o olho da cara só porque é de personagem. Que absurdo, gente. Tanta gente querendo tomar iogurte, eu vou acabar tendo que tomar, hein? Mãe, posso ir na festa da Paula semana que vem? Vai ser na casa dela. Que dia que vai ser? Quinta. Pode, tranquilo. Obrigada. Mãe, como a festa já é depois de amanhã, eu pensei de... Ué, que festa? A festa da Paula, lembra que eu te falei semana passada? Ah, é. Tinha esquecido. É, então, como a festa já é depois de amanhã, você me dá um dinheirinho pra eu comprar um presente pra ela?
Tá, pega minha bolsa lá. Qual vestido você acha que eu vou pra festa amanhã? Vermelho ou verde? Vermelho. Ah, e tá. Que horas que vai ser amanhã? É 7. Tá, eu te levo lá. Beleza. Peguei minha bolsa. Uai, onde você vai? Ué, mãe, na festa. São quase 7 horas. Quando que eu te deixei em festa? Tá. Maria, você tá me devendo 20 reais. Não. É, Maria, quando você vai poder me pagar os 20 reais? Também não. É, Maria, lembra mês passado quando eu te emprestei 20 reais? Tá. Oi, Maria. Oi, Babi, tudo bem? O que foi? É... Toma, 20 reais, ó. Sim. Eu dormi exatamente daqui 3 minutos e 27 segundos, eu terei 5 horas e 32 minutos de sono. Eu tô fodida. Começaremos a falar do tema do meu TCC, que é a extinção dos peixes no Oceano Atlântico. Desculpa. Ai, minha avó. Véi, a minha avó caiu. Ela tem hérnia de disco. O barulho que ela fez no chão. Do que você tá rindo? Da TV. A TV tá desligada. Aquela piada que é assim. Que piada, amiga? O Joãozinho. Conta a piada. Que é isso? Tá rindo do quê? Imagina se eu começasse a pular nas mesas, gritando e fizesse xixi no caderno da Ana. Do nada? Você é maluca? Então eu acho melhor a gente terminar. Sério? Isso é horrível. Você tá sendo sarcástica? É por causa dessa sua ironia e do seu sarcasmo que a gente juro. Tá terminando. Eu tô mal. Você... É verdade. Alô, Sérgio, que gracinha. Gente, que princesa linda. É princesa, né? Como é que ela chama? Buma? Ih, Buma! Eita, gente, que braveza! Não, não, imagina, eu tenho uma lá em casa também. É, uma shih tzu, chama Belinha. É, ai, eu amo, né? É tudo de bom, tudo de bom. Mas ela faz igualzinho ela quando vê alguém que não conhece, né? Fala assim, tia, eu nem te conheço, né? Mas a tia gosta de cachorro também, a tia tem uma. E ela parece uma cachorrinha que minha irmã tinha. Você lembra, amor, da Chanel? Não parece? Ai, gracinha. Mas aqui, bom passeio, viu? Tchau, tia. Então deixa eu ir lá fazer um xixi, né? Esqueci um negócio. Tem que voltar lá. O fedor de pão que tá aqui. Não é isso que eu quero, não. Chegando em casa, eu vou ter que dobrar toda aquela roupa. 5206, esse aí, meu ônibus. Cascar essa cenoura, depois vou pegar a batata ali. Quê? Não! Bora, gente! Até a gente chegar no aeroporto, com o trânsito que tá, despachar a mala. A gente vai perder o voo. Calma, pai. Faltam 5 horas pro voo sair. Tá bom. Que isso? Eu não vou falar mais nada. Se vocês querem ficar aqui, olha que bacana. Quanto será que custa um lote aqui, hein? Sei. Hã? A gente chegou. E aquela casa ali, ó. Bonita, tem um quintalzinho pras plantas. Junta aqui, gente. Vamos bater uma foto do embarque? Ai, pai, eu tô feia. Aê. Irmão gêmeo, cabeção. Paula Felipão. E aí, cara? Olha aí como que a turma tá bonita, ó. Grande abraço. Aqui, ó. Quero todos os passaportes aqui comigo, porque vocês perdem tudo. Por que você imprimiu? Tem tudo no celular. Eu não confio em celular? Vou ficar dependendo de celular? Aí, Cristina, o que o Kleber mandou no grupo? Ah. Mega Promo Latam. Promoção de passagens aéreas para voos nacionais e internacionais. Olha! Com ofertas imperdíveis e parcelamento em até 10 vezes sem juros. Que olha que isso, beleza. É o que a gente precisa. Vamos viajar com o resto do pessoal? Nossa, vamos demais. Deixa eu só responder o grupo aqui e eu já compro. Peraí. Aí que é? Cause I can't whistle. What's whistling anyway? You put your lips together and blow. Like this.
cancelar, então? Não, pior que eu não sei como é que faz. Valquíria! Ô, Valquíria! Boa noite, gente. Tudo bem? O que você tá precisando aí? É que eu passei a blusa aqui, mas a moça falou que não vai levar mais, não. Aí como é que cancela? Tá. Aqui você faz assim, ó. Peraí que o sistema tá meio lento. Rapidinho com a gente. Sem problema. Tá. Aí agora você digita a sua senha aí. Aí parece que foi, né? Aí, ó. Foi. Só isso mesmo? Uhum. Então tá. Quando é assim, Carol, você aperta o botão laranja que vai. Demora um pouquinho, mas vai. Ai, tá? Obrigada, Val. Nada, Flor. Tchau, gente. Fiz um procedimento. É harmonização. Agora eu sou reta. Aí eu fiquei muito chateada, porque ela falou assim, você é muito sensual. Eu falei assim, oi? Eu sinto pena de quem vai dormir com você essa noite. Você limpou essa tábua antes de me colocar aí? Passa um paninho, pelo menos. Ai, para de ser fresca. Fake news. Eu nunca vi uma pessoa escorregar em mim. Você já viu? Já viu? Pra ficar dentro do quarto? Hein? São essas aqui? Pra dentro do quarto? Isso. Pega sol lá? Pega. Direto? Sim. Tá. Pra dentro do quarto são essas daqui. Todas vivem no quarto? Vive, vive. Essa daqui é qual? Essa daí? É. É a Era. E ela tá quanto? Tá 45. É. Você não faz por 40, não? 40? Faz. 40 faz. Ô, Joyce! Joyce! Oi, Nazaré. A Era faz por 40, né? Ah, pode ser. Faz, 40 faz. Se você levar essa daqui, eu te dou mais desconto, viu? Essa? Ela tá meio morta. Tá não, tá não. Essa daqui é só arrancar essas daqui do lado que estão murchas e aguar. Aí... Aproveita, porque igual essa daqui você não acha não, viu? É? Aqui, ó, tá cheio de brotinho novo. Essa daí vai crescer, vai ficar bonita, viu? Pode rodar isso aqui tudo, a feira toda, que você não acha. É o que foi, Fernando? Pai, você não quer sentar? Pera aí, quero não. Atrás de você. Olha lá. Vai, chuta, meu filho! O que você tá comendo aí? Minuim. Você quer? Não, obrigada. Esse vídeo que o Fábio mandou no grupo da turma Pai, tá bom demais. Sensacional. Tá muito alto. Abaixa isso aí, por favor. Ah, peraí, pô. Não posso ver um vídeo em paz? Nossa, adorei muito o filme. Muito bom aquela parte do espião. Uhum. O que foi aquilo? Eu não entendi nada desse filme. Não gostei, não. E aí, Pablão, como é que você tá se sentindo depois desse jogo, dessa derrota terrível que seu time sofreu e depois de ter feito esse gol contra aí que decepcionou todo mundo? Ah... Eu me esforcei bastante, a gente deu o nosso melhor, mas infelizmente não foi dessa vez. É, aplicamos todas as técnicas que o professor passou, mas futebol é assim mesmo, né? É, domingo tem mais e bora pra cima deles. E o que, que você tem a dizer estando fora do próximo jogo por causa do que você fez no campo? Tô? Tá, tá fora. Oh, sabia não? Oh, que merda, hein? Cansado. Valeu aí. Deu certo? Deu certo! Pois é, e você acredita que ela disse isso pra ele? Eu achei... Mãe! Que... Mãe, você tá aqui! É claro que eu estou aqui, querida. Nada não, Sharon, é só a Claire agindo meio esquisito. E Jake, saiba que eu te amo, mesmo você sendo assim. Sai pra lá, Claire. Querida! Por um acaso, você viu Pai? O meu... Opa. Eu senti tanto a sua falta. Eu também senti sua falta, filha. O que deu nela hoje? Ficar encarando as pessoas não é legal. Deixa elas desconfortáveis, além de ser uma tremenda falta de educação. Não pode ficar encarando. Igual ela te falando. Tô achando não. Oi! Tá em cima da bancada. Eu já vou aí. Eu tô feliz demais pela Joyce, porra. Conseguiu comprar o primeiro apê dela, já tá decorando do jeitinho dela. Tá uma gracinha. Você já foi lá? Fui, semana passada. Ah, bom demais visitar os filhos, né? Dar um cheirinho no cangote. Mas aqui, ela ganhou na loteria? Não sabia que ela tinha essa condição, não? Nada, a menina é esperta. Foi direto na MRV e descobriu que conseguia conquistar o primeiro apê. Eles têm até uma parceria com a Mayara e Maraísa. Joyce que me mostrou. Falou que chama hit esses sucessos assim. E eu não consigo parar de ouvir, que fala justamente sobre esses sonhos. Ah, então é daí que vem esse hit. Eu ouvi a semana inteira também. Ah, é bom demais. Pra quem achava que não dava, deu. Pra quem pensou que ia dar errado, errou.
pra quem falou que não ia rolar. Falou, falou, falou. Já tô quase decorando também, de tanto que você escuta. Ah, é que eu tô feliz demais pela Joyce. Mas aqui, eu tenho que voltar lá que o Geraldo tá querendo alguma coisa. Tá. Depois...